Easter eggs incríveis nos videogames. Fala galera, tudo bem? Daniel aqui com mais um vídeo pro canal. E olha só, hoje eu trago pra vocês um compilado de easter eggs muito louco. Mano, esse vídeo aqui tá incrível. Então eu aconselho muito que se você ainda não for inscrito nesse canal, cara, você tá vacilando demais. Se inscreva aí pra os macacos velhos, inscritos das antigas. Deixem um like aí logo no início do vídeo, se você confia no nosso trampo, hein? E é isso aí, sem mais, bora lá. Ei mano, vocês conhecem a 1xBet? Aqui você pode realizar suas apostas com muita tranquilidade, segurança, rapidez nos pagamentos. E aliás, o primeiro depósito que você faz na plataforma, você acaba dobrando o valor. É isso aí, mano. Basta usar o nosso código, né? 1xReviews, que se você colocar tipo 100 reais, automaticamente você terá 200 pra apostar. Galera, amanhã pelo Brasileirão tá rolando Santos e Atlético Paranaense, Internacional versus Corinthians, Fluminense versus Palmeiras. Confie no seu time, faça sua aposta e boa sorte. Horizon Forbidden West é um dos jogos mais bonitos que eu joguei na minha vida. Esse jogo realmente é lindo. Bem, falando dos easter eggs na DLC Burning Shores, eu vou dar destaque para dois. Um veio junto com a DLC e o outro entrou como atualização. O primeiro deles fica exatamente nessa localização. Marquem aí se quiserem achar no seu jogo. Indo à noite no local fica até mais fácil de encontrar, porque a parada fica em um prédio todo ferrado e o local exato tá iluminado. Então é tipo, vem aqui que tem alguma coisa. Entrando no apartamento é só você ir no último cômodo. Lá vai ter um baú que você pode abrir e dentro dele algumas coisas. Entre essas coisas tem um arco bem familiar. Pelo menos para os players que gostam de exclusivos da Sony. E o que a gente queria pegar é esse arco aqui. Olhem só que da hora. À noite ele não fica com as cores originais por causa da luz, mas se eu entrar no modo foto, olhem só. Então, se você já falou de onde esse arco veio, parabéns, você tem um bom gosto. Pra quem não entendeu nada, bora lá. Esse arco veio de The Last of Us Parte 2. No momento em que a gente tá jogando com a Abby e vai atrás do Owen no aquário. Lá tem esse arco e ainda você usa ele pra cumprir um minigame. Não foi a sua última vez aqui? Dá uma olhada. Saca esse lugar. Que negócio é esse? Você sabe. Arranquei umas plantas, dei uma pintadinha. Merda, você conseguiu! Superou a pontuação! Ainda tem tempo, né? É, mas... então ainda não tem. O arco é uma homenagem a The Last of Us, e isso é uma coisa bacana nos exclusivos da Sony, um faz homenagem ao outro. Você vê vários easter eggs em Ghost of Tsushima, que faz referência a outros exclusivos, e o mesmo você vê em Horizon. The Last of Us também, isso é muito bacana. Quem acompanha os vídeos de easter eggs do canal tá ligado que quando Horizon Forbidden West foi lançado, a gente mostrou aqui um memorial, que é uma homenagem a um dos desenvolvedores que faleceu durante o projeto do jogo. É um easter egg muito bacana e quem acompanha o canal aqui tá ligado. Eu tô falando dele porque recentemente o jogo foi atualizado e nessa atualização eles acrescentaram mais um memorial. A localização é essa e é bem fácil de encontrar, porque dá pra ver o memorial brilhando e outra, uma música começa a tocar a primeira vez que você encontra esse memorial. O nome ali já entrega, esse memorial faz uma homenagem ao ator Lance Reddick. Esse ator deu vida tanto no primeiro jogo quanto no segundo ao Silence. My name is Lance Reddick and I play Silence in Horizon Forbidden West. The world of the first game was so fascinating to me. Uma figura importantíssima no primeiro jogo, no segundo e na DLC Burning Shores. Infelizmente, o ator veio a falecer recentemente devido a um problema no coração. Bem, essa é a vida e a homenagem dentro do jogo foi muito merecida. Você
Recentemente, um jogador, que vou deixar o canal dele na descrição, conseguiu jogar uma versão de Horizon Forbidden West sem atualização nenhuma, isso no Play 5. Nessa versão, existe um bug do planador, onde você pode quebrar os limites do mapa com ele. E em uma dessas viajadas exploradas, ele achou isso aqui. Digamos que esse é um easter egg impossível, uma vez que com o jogo atualizado você não consegue bugar o jogo dessa forma e jamais conseguiria ver isso aí. E o que significa Araline? Alguém tem alguma teoria? Sei lá, comenta aí. Lançado em 2013, GTA V sem dúvidas alguma é um dos jogos com mais segredos e easter eggs da história do mundo dos videogames. E mano, é sempre assim, quando você acha que já viu de tudo, sempre tem algo novo. E vamos aqui com mais uma, né galera? Olha só mano, que interessante essa descoberta aqui, que um jogador acabou percebendo quase 10 anos depois do lançamento do jogo. Em 2022, ele mexendo ali nos arquivos do game, ele viu que na hora daquela missão, sabe, pai e filho, onde o iate ali do Michael é roubado, né, tá sendo levado ali em cima de um caminhão, você tem que partir em perseguição ali. Bom, galera, nessa hora da perseguição é simplesmente um caminhão roubando o seu iate, você atrás que nem louco ali tentando recuperá-lo. Mas mexendo nos arquivos do game, o cara acabou vendo ali que nessa cena tem dois veículos que não aparecem na versão final do game. Eles estão nos arquivos lá, porém na versão final não tinha nada, eles foram removidos. E aí não tem jeito, né galera, se tá ali os caras fazem aparecer. E com a ajuda de hack, né, ele acabou spawnando ali os dois veículos na hora da missão. E o bizarro é que são dois caminhões, né, um em terra e outro voando ali no ar. Muito provavelmente essa perseguição aí seria um pouco diferente, só que aí eles resolveram, né, tirar esses dois caminhões da jogada e deixar só do jeito que conhecemos ali no final. Bom, eu fico aqui pensando como que seria nessa perseguição aí, como que eles idealizaram ela, né? Será que eles pensaram numa perseguição ali de caminhões, você dentro de um, o Flank dentro de outro? Bom, nunca saberemos, né galera, mas dê a sua opinião aí nos comentários. Galera, agora olhem só que curioso, você pode estar encontrando aqui nessa localização, no Cyberpunk 2077. Galera, nesse local tá rolando um funeral, sabe? A filha ali tá ajoelhada, chorando muito, afinal o pai dela morreu. Inclusive tem até um holograma ali do defunto ali em cima do caixão, afinal, né, vivemos no futuro. Bom, e o mais curioso aqui é que você consegue hackear, sabe, esse holograma aí. Uma vez que você faz isso, algo bem curioso acontece, sabe? Que diz muito da personalidade do defunto, olha só. O da hora é que a filha ali sem entender nada, o padre pistola da vida com o que tá vendo. Que loucura. Agora vamos aqui com Star Wars Jedi Survivor. Segue a localização indicada no mapa para encontrar uma parada bem louca. Galera, essa localização te levará até uma caverna. E o curioso é que nessa caverna, né, existe uma passagem secreta. Basta você encontrar ali, entrar dentro de uma brecha e aí você vai ter que caminhar, galera, pelos exatos 2 minutos. É, eu sei, é muita coisa, mas vai por mim, vai valer muito a pena. Mano, chegando no final, né, dessa abertura aí na caverna, olha só o que você acaba encontrando. 3 robôs desenhistas que estão tentando fazer um retrato ali realista daquele bichão que tá deitado. Eu quero que vocês olhem com atenção e me digam aí qual robô tá saindo melhor ali na arte. Falem aí, quem tá desenhando melhor? O número 1, número 2 ou número 3? Galera, então é isso, chegamos ao fim de mais um vídeo, espero muito, mano, que você tenha curtido e a melhor forma de você demonstrar que gostou é deixando seu like, beleza? Fiquem com Deus, que é a base de tudo e até!